Sim, plastique tudo que você precisar para decorar a sua casa, a sua sala para receber visitas, tem aqui. Persianas. Nós temos prontas, né? Você pega, escolheu, gostou, levou e também fazendo sob medida. Sob medida. Isso. Diversos tipos também, tem vertical, horizontal. E olha só, gente, aqui também tem tapete sob medida, tem capachos, tapetes prontos também. Tudo pronto, entrega ou sob medida, não é isso, Sérgio? Isso, aqui você encontra uma infinidade de tapetes aí, nacionais e importados. Então vamos agora pro primeiro piso. Vamos lá, Sérgio? Vambora! Chegamos aqui, olha, tudo pra tapeçaria residencial e automotiva. Você encontra aqui tecidos pra poltrona, trona também, sofá, cadeiras, não é isso? Isso. Tem o aquablock que é pra área externa também, não é, Célio? Isso, impermeável, como você pode comprovar aí, ó, faz o teste. Impermeável, olha isso, gente, pode jogar água, você mexe e é impermeável mesmo, mas tem mais tecido também, não tem, Célio? Pra, pra área interna. Isso, suede, transfers, né, é chenille. Maravilha, e olha, pra tapeçaria automotiva também vocês fazem? Nós temos aqui parte interna do seu veículo, né, desde laterais de porta, forro, e também parte estofado. Estofado. Então, além de corino, também a gente tem também aqui várias opções aí. Maravilha. Podem acessar o site também para ver as novidades e ter mais informações, que é simplastic.com.br, ou vir visitar a loja que fica na Avenida Otávio Braga de Mesquita, número 412, esquina Caduco de Caxias, aqui na Vila Fátima. Telefone para contato. 2468-8030. É isso, Simplastic. Sim para o melhor preço. Vem!